lá de primeiro, ia sair, não tinha jeito. Quando eu nasci, eu lá, mas 7 anos. Pegou, pegou? Cabelo do Hulk. Acordar, sentir que não estou sozinho nesse quarto. Aiô, olá! Dá um pause aqui, eu vou mandar uns abraços. Tremuru! Manda um abraço caprichado aí pro Dr. Fabrício Oraves. Aô, doutor, advogado do Capial aí, é o cara que resolve. Esse tá condenado. Dá risada não, velho. Esse Dr. Fabrício Oraves que resolve os BO do campeão, coitado. Esse trabalha mais que notícia ruim isso aí, coitado. Obrigado mesmo, Dr. Fabrício Oraves aí, meu advogado. Corre atrás dos meus BO aí. Trabalha mais que, olha, pelo amor de Deus, melhor carpinho e café do que trabalhar nos BO do campeão, hein, doutor? Abraço mesmo, doutor Fabrício. O Cícero Júnior, Porcino, e a mãe Silmara dos Santos e o pai Olegário dos Santos, lá de Mendonça, São Paulo. Aô, Cícero, um abraço, campeão. A Maria Lúcia Alves e o esposo Teófilo, lá de... Não, ô, louco. Aê, produção. Não, essa produção, foi a verdade, tá na... Hã? Tem que arrumar uma produção melhor. Meiozinha, né? Tá devagar essa produção. Tá também, doido, velho. A produção do Gabriel coloca tudo embaraçado aqui. O Gabriel vai ler. A letra também, né, Gabriel? Ah, tá doido a letra. Não, dá uma olhada na letra, ó. A letra escreveram aqui errado, né? Rapaz, tudo né? Errado aí. Escreve melhor, né? Ah, velho. Tem que dar uma caprichada melhor, né? Ah, vai doido, velho. Vamos lá, de novo, hein? A Maria Lúcia Alves e o esposo, lá de Teófilo Ottoni. Minas Gerais, olha que nome de cidade, já viu isso? Já, eu já fui lá, já. É mesmo? Já conheço a tua cidade aí, hein? É mesmo? Show de bola, parabéns. Aí, ó, Teófilo Ottoni, velho, lá de Minas Gerais. Aí. É. Quem mora em, quem nasce em Teófilo Ottoni é o quê? Vixe Maria, aí pegou eu, hein? Hã? Teófilo Ottonense? Eu acho que é Teófilo Ottoni. Abraço aí, Maria Lúcia. E o esposo, desculpa aí da brincadeira. Um beijo no coração aí. O Márcio Santos Domingos e o pai Manuel, lá de Jundiaí, São Paulo. Aô, Jundiaí! Ei, Jundiaí, não tem pra ninguém, hein? Da uva? Da uva. Aí, ó, manda um vinho bom pra nós aí, quem mora em Jundiaí aí. Mas tá aceitando nesse friozão aí um vinhozinho bom. Aí, ó, o Luciano Pipinelli, lá de Catanduva. Ô, Lu, obrigado mesmo. O Luciano fez uma facona arrumada pra mim aí, fez uns armador aí que eu vou usar lá no Rio Miranda. Obrigado mesmo, um abraço aí pro seu pai, pra toda a sua família aí. Obrigado mesmo, Luciano Pipinelli, de Catanduva. O Gabriel e a Gabrielinha, a dona Elisete Kizekowski, lá de Itapará, Paraná. Ô! Família Kizekowski lá, a dona Elisete lá, velho, ó, plantando, formando muda de erva mate lá, velho. Esse trabalho que dá medo lá, hein? Aí, obrigado mesmo. Segue o canal desde quando eu tinha 1000 inscritos. Um beijo no coração aí, família Kizekowski. Mandar um abraço caprichado mesmo pra todos os policiais aí. O Zé Carlos, lá de Altair. Aí, Zé Carlos. Vamos armar uma pescaria aí no Rio Grande, rapaz. Vamos lá no Macaco, nós vamos pegar tudo aqui as curvinas lá. Tá bom? Um abraço pra todos os policiais também aí de Altair. Seus companheiros aí.
Tá bom? O Cabo Henrique, o Esdra, lá de Imbaúba. Ô, cambada! Todos os policiais aí que me assistem aí, tá bom? De todos os estados aí, sempre tem demais da conta. Um amigo meu aqui de Morro Agudo, os policiais rodoviários, os delegados aí que assistem o campeão, às vezes tem coragem. Assistir campeão, velho, show de bola. Polícia assistir campeão, vou te falar pra você. Campeão tá bom, tá bom na fita, hein? Tá não? Ah, ô. Show de bola, hein? Isso é companhia melhor? Tá seguro, hein, Gabriel? Graças a Deus. Graças a Deus. Né? Só amizade boa. Graças a Deus que existem os policiais aí, né? O mundo do jeito que tá hoje, difícil, essas porcariadas que tem em todas as cidades aí, em todas as coisas aí. Se não tivesse as polícias, que seria Nossa de nós, senhora. Né? Aí, abraço aí a todos os policiais. Aí, quase que a folha foi embora pro Rio, meu Deus do céu. Olha lá, quem mais aqui? Vamos ver com a produção. Mandar um abraço especial aí, um beijo no coração. Meu amigo Padre Oswaldo, lá de Catanduva, prefeito de Catanduva, velho. Padre Oswaldo, gente boa mesmo, conheço a família dele, conheço o Padre Oswaldo. Gente, um beijo mesmo no teu coração aí, Padre Oswaldo, tá bom? Quero um dia, se Deus quiser, ir te dar um abraço, irmãozinho. Só benção na tua vida aí, toda a sua família aí. Obrigado mesmo pelo carinho. Padre Oswaldo, aô, vamos lá. Vou dar um recado importante aí, ó. Agora deu merda, né, velho? Solta a porta. Você que soprou, né? Ih, caramba. Você que soprou? Não, então, aguentou aqui, né, mano? Eu ia dar um recado aí, mano. E agora? Como é que eu vou dar um recado? Eu vi alguma coisa ali, da rifa que a produção pôs ali. Ainda bem que é papel reciclado, né? Não, não polui o rio não, viu, gente? É que na forma, só se eu conseguir alcançar a folha ali, eu vou dar o recado. Mas eu lembro aqui, vamos lá, é o recado, vamos lá, da rifa. Eu vi alguma coisa ali da rifa. Errou, né? Caraca, velho. Olha a gorfada aqui, ó. Foi a Tequinha, né, Tequinha? Tequinha. Não, Tequinha não. Tequinha tá braba, ela não gosta dessas coisas. Ela não gosta, não. Tequinha, não gosta, não, né, Tequinha? Olha lá. Olha lá, ó. Olha lá. Ah, foi sem querer o vento que soprou, não foi eu não. Ah, fazer o quê? Ah, tá bom, na próxima nós fala então. Tá bom? Tá, nós já vai. Aí, ó! Tá bom? Eu acho que o recado era das rifas. Tá bom? A produção aí. Onde tá lá o recado? Vai ficar bravão o recado. Onde tá lá o recado lá? O recado já tá uns 100 metros pra nós. Tá bom, é da rifa, tá bom? Quer comprar? Quer não? Ajuda o caminhão aí. Compra a rifa nossa aí. Tem um caiaque rolando aí, ó. Caiaque roubado, show de bola. Mandou meu conto. Compra a rifa, entra no link, eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Ah, não sei. Tem muita gente que assiste o canal, não sabe onde é a descrição. Tá bom? Na televisão, eu acho que não dá pra ver, mas se tiver no celular aí no computador, você olha pra baixo do vídeo aí, que vai estar a descrição aí onde fala do vídeo, tal e coisa. Você vai ver o link. Você clica no link da rifa aí e vai direto no site. Tá bom? Lá no site você pode comprar a rifa lá do caiaque. Tá bom? Um caiaque roubalo, 2.000 conto. Tá mais 2.100 conto um caiaque desse. Você pode ganhar um caiaque desse. Você compra o rifa do caiaque, a rifa do caiaque. Você pode comprar a rifa de pescar comigo. Você viu lá o casal foi pescar comigo no Paranazão? Compra a rifa aí, vamos. Quem sabe você vai, seja o ganhador. Você vai, nós vamos fazer uma presepada. 3 dias de acampamento, pescaria com o capial. Deus abençoe que dê certo, tá bom? E, o problema é seu, vai ter que aturar o capial 3 dias lá. Mas se ganhar, tá bom? Deus abençoe. Entra aí, colabora aí, tá bom? Aí, e as camisas? Tá fazendo sucesso demais da conta, as camisas do capial. Compra as camisas do capial aí. Aí, entra em contato aí, ajuda o capial, que tá difícil o negócio aqui. Não tá fácil não hoje o serviço, ó. Hoje tá corrido, hein? Hoje tá corrido, hein? Pelo amor de Deus. Nós já quase pegou 2 curvinhas hoje. Fartou pouco, mas ó, fala pra você, hein? Quase nós pegou 2 curvinhas, um barbado. Daqui a pouco nós vamos almoçar. Obrigado mesmo. Colabora aí, ajuda o canal, vamos pescar. Aí outra aí, bonito. Aí, rio bonito. Ô, capel. Capel. Aqui, ó. Vai. Vamos. Minhoca aqui, ó. É? Ah, moleque!
falando. É hoje. Rei, é pra você também. É, mas dizão, velho. É pro rei. Olha o tamanho. Dois já foi, rei. Cheio de cabelo do Hulk, ó. Aê, tava mamando aí faz tempo, cara. É da mesma família, ó. Que beleza. Olha que coisa linda, rapaz. Tá puxando na outra ali, ó. Olha, tá puxando na outra já ali, ó, velho. Vamos chegar o pau, vamos acelerar. É hoje. Vai dar conta aí, velho. Coisa linda, de peixe também, igualzinho, ó. Tá dando só esse que tigrão pintado, só, né? É bonito demais, moço. Depende do rio. Lá eles é mais amarelo, né? Eles falam mandi tigre, é uma de uva, a mesma coisa. É uma de uva, cada, né? Cada lugar, depende da água do rio, ele fica com uma coloração diferente. Mas ele é mais despontadinho, ó. Sadio, né? Oi. Tem desse aqui no Rio da Onça também. Tem. Ô, Nivão, vamos pescar. Parabéns. Ah, Tequinha gostou, olha lá, ó. Ô, Tequinha, o que você achou? Do vô, Tequinha? É que tá querendo ir lá. Tequinha, o que você achou do peixe do vô? Hã? Tá querendo peixe. Vamos lá, vamos pescar. Aí, olha lá. Olha aqui, ó. Pessoal, é o cabelo. Quem é que é esse aí? Cabelo do Hulk. Olha lá. O pessoal perguntou esse dia na live que eu falei que aqui tava rolando muito o cabelo do Hulk. Ô, Gabriel, o que é cabelo do Hulk? Aí, esse negócio aí é o seguinte, aí depende da região, né? Fala lodo, outros fala Marcelinha, outro lugar fala outros nomes. Aqui eles costumam falar cabelo do Hulk, fala, ah, tá, porque é verde, né? Ah, tá descendo muito o cabelo do Hulk, chega essa época aqui, isso aqui é raiz da vegetação, do capim, de guapé, então, e tá baixo, então começa a descer muito isso aqui, já dá uma chuva pra lavar isso aqui, levar tudo de uma vez embora. Aí esse aqui, ó, o cabelo do Hulk. Aí, ô! Isso aí enrosca na chumbada. Ó, tá vendo? Ele embola na chumbada e embola na isca. O que acontece é que ele tampa a isca e o peixe nem consegue achar. Tá bom? Então tá rolando muito o cabelo do Hulk. Parece um cabelo mesmo. Verde, ó. Cabelo do Hulk. Só pega quem pega, aí pega mesmo, velho. Falei pra você que aqui é o lugar do peixe, velho. Olha, uia. Briga. Se não der 2 quilos, eu vou soltar, hein. Briga, velho. Tá subindo o rio. Barbado. Barbado. Ó, o da vara. Uia. Tamanho, olha, teca. Aí, Tequinha. É, Teca, barbado. Hã? Será? Ah. A Teca falou que é mandi. Que é mandinho? Vamos ver, não sei, a Teca falou que é mandinho, vamos ver. Aê! Briga, velho! Vamos ver. Vamos ver, Dara! Daí pega, velho! Uia, que tamanho de mandinho, mano! Aê! Vem que a Teca conhece, hein? A Teca, vem aí, Teca! Aê! Até aqui! É pra você! Esse vai pra quem? Pra quem? É pro rei esse aqui, o ó. Rei, pra o rei, você! O rei pediu mandi, ó? Tá aí, ó! Tá aí! É o mandi! Até que a fora conhece, hein? Conhece, vai no cheiro! Rapaz! Que bonito isso aqui, tudo pintado, mandi, sadio, é o mandi, né? É o tigre! É o tigre isso aqui? É o mandi tigre, ó! Olha, bonito, hein? Olha que coisa linda, rapaz! Cuidado com esse bicho, hein? É, não, eu sou aê! E pega mesmo! Vai pegar mesmo, hein, rapaz? Show de bola! Vamos pegar outro? Vamos pegar o irmão dele, vai dar show, né? Vamos buscar o irmão dele. Vamos. Aí, ó. O certo é cortar o. Surge lá no fim da floresta o gigante amarelo, vai descendo se despedir. Anuncia o fim do dia, 5 horas da tarde, aqui no Rio Pardo. Arrebentamos. Pegamos 2 mandis gigantes. Grande, hein? A Tequinha lá, gostou, Tequinha? Tá aqui. Gostou de pescar no Rio Pardo? Vamos ver, vai. Fala aí, a Tequinha tá tremendo, velho. Olha lá. Vento gelado. Show de bola, Rio Pardo não tem pra ninguém. Olha que maravilha aqui, ó. Dá uma olhada, ó. Isso aqui é Rio Pardo, velho, ó. Corredeira, um rio que corre, que dá medo. Corre água pra caramba, rio de pedra. Corredeira. E isso aí. Divertindo pra caramba, e o pessoal chegou lá no rancho, olha lá. Lá tá o Pé na Preta. Quem mais tá lá? O Nando e o Carlos. O Nando e o Carlos lá de Bebedouro estão sentados. Chegou, tá esperando lá.
fazer uma resenha, já é 5 horas da tarde, vamos lá, vamos acabar de comer um negocinho lá, uma jantinha lá e dar a linha na pipa. Vamos lá, é isso aqui, Rio Pardo, show de bola! Gostou do vídeo, carca o dedão no like aí, ó, gostou do lugar. Vem pescar aqui no Rio Pardo, velho. Rio Pardo é grande, que dá medo. Você pesca na região de Viradouro, Barretos. Eu pesquei lá em Planura, no Rio Pardo. Planura? É, é onde ele deságua, é no Rio Grande. Lá em Planura, Colômbia, bom, hein? Né? Nossa, é. Ali é show. Peguei Jurupecê, peguei Curvina lá, barba, pintado. Você veio pelo Rio Grande? Dourado, é. Pegamos peixe legal. Isso aqui é Rio Pardo, ó, rio bom de peixe. É isso aí, gostoso demais da conta, um dia maravilhoso. Vamos chegar lá no rancho, tem o pessoal lá. Vamos lá, acompanha com nós o resto do dia aí. Aí, ô, Tremuri! Vamos lá! Limpou tudo? Ah, eu limpei já, deu um trato ali agora. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Olha o cara, velho. Esse vai dar bom lá no Mato Grosso do Sul, hein? Vai dar bom lá no Rio Miranda, hein, Nando? Rapaz! O cara limpou todos os peixes que nós pegou aqui na meia horinha, velho. É difícil limpar, não, viu? 2 minutos. Peixe não tem escama, só barrigada. Da quantidade que pegou, olha, rapaz, esse é o melhor que tá tendo, viu? Consegui machucar o dedo, velho. abrindo a cerveja, né? É. Machucou o dedo, ó. Olha os peão que vai pescar lá no Mato Grosso do Sul, aí, ó. Aê! Lá no Rio Miranda. Só os grandes, só, hein? Só, só os top. Vai acabar com o peixe do Rio Miranda, não vai? Oh. Não é? Olha o pé na preta. Lá, pena preta. Lá não vai ter traíra Borges, né? Lá agora. Pé na preta, pena preta foi lá no Pantanalzinho. Desossou. Vocês viram aí, né? Vai no vídeo lá pra você ver. Pé na preta desossou no Pantanalzinho, catou as traíras que eu nunca tinha visto na vida, traíra Borges. Agora lá no Rio Miranda. Olha lá, só pior, supacu. Lá o pau vai quebrar. Vai pegar pro cu, pacu. Vai dar bom, não vai? Vai dar ótimo, plástico. Vai dar. Vai dar. Esse aí
Esse aqui é o churrasqueiro, vai levar o churrasqueiro? Vai. Mas aí não tá valorizando. Ah, mas eu vou conversar com o patrão, vai ter que levar. Pode levar. Vai ter que levar, vai ter que levar, velho. Olha o cara, merece, porque o cara. O cara é bom, velho. Tem que levar esse caboclo. Vocês cortaram essa cara. É o gaúcho, esse é o brabo. É? O melhor gaúcho bebedor é ele. É mesmo? Vixe, isso é uma carne que é top, velho. Aê, gaúcho, mais gaúcho queimadinho do sol, assim. Gaúcho meio índio. É gaúcho índio. Aí, é só eu. Esse aqui é o rancho aqui do pessoal aqui. Do Alec, do Nando, pé na preta, na beira do Rio Pardo. Ó, esse aqui é Rio Pardo, cavalo.